gente vem fazer show, né? Banda internacional, ó. Uma semana, ó, como o moleque já tá, ó. É música na Cracolândia. Ô, Diogo, vamos tocar, amanhã tem show, caralho. Vamos tocar, caralho. É bebê, caralho. Melhor van de todos os tempos. E aí? Centro Cultural lá, como é que é o nome? Santa Cecília. Santa Cecília. O caralho aí, ó. Pô! Lá em cima! Arujá hoje? E Arujá. Manhãzinha, cafezinho. Sim. Olha, pode começar a tomar, né? Caipirinha e cerveja. Thank you.
Massa, hein? Ah, pode crer, tipo um Sérgio Roberto. É, pô. Só que fecha a porta, né? E aí o som destrói. Da hora. Simples. Da hora. Sem muitos B.O.s. Um B.O.zinho ou outro. Algumas estrelas. Ah, sempre, sempre tem, tem, né? Sempre tem os alguns idiota, né, sempre... velho? Yeah.